morte é engraçada, não é, meu amigo? Nunca estamos preparados para ela. E não é nenhum ato de coragem antecipá-la. Digo isso por experiência própria. A nossa vida é como um livro que nós mesmos escrevemos. Mas existe um pequeno detalhe que faz uma grande diferença. Aquilo que já foi escrito não pode mais ser apagado. A nossa história está escrita nessa carta. E ela é pequena, mas foi tudo o que eu pude viver. Foi tudo o que você me permitiu viver. Desculpa, amigo, se assim o posso chamar. Mas não tenho coragem de aparecer novamente. Porque você me fez desacreditar na minha própria existência. Você foi o meu único amigo. Lembra quando nós nos conhecemos? Era sua festa de aniversário, 17 anos. Eu passava pela frente da sua casa quando você, aparentemente bêbado, me chamou e perguntou se eu queria ser seu amigo. Eu não tive como recusar. A festa parecia muito animada. Vivemos muitas coisas juntos durante todos esses 6 anos. Eu nunca me esquecerei do dia em que você me disse que eu era um grande amigo, de verdade. Eu não havia escutado aquilo de ninguém, e isso marcou minha vida. Naquele dia você chorou ao dizer que não tinha amigos e que não sabia como fazer para conquistar as outras pessoas. Você vivia num mundo à parte, fechado para os seus livros e sonhos, esquecendo de viver a realidade. Aí prometemos aprender a lidar com os problemas da vida e a tratar as pessoas como pessoas, pois dependíamos delas para existir. Foi então que você disse que um homem de verdade não precisava de outro, mas se construía sozinho. Engano seu. Nada surge do nada. Nada acontece por acaso. E foi por isso que eu apareci na sua vida. Gabriel, esquizofrenia é um transtorno dissociativo de personalidade que pode causar alucinações. Eu nunca o julguei como as outras pessoas o julgaram. Para elas, você era lixo, entulho, apenas mais um estorvo social. Você não passava de um esquizofrênico paranoide que se achava salvador do mundo. Mas para mim, você sempre foi um amigo. Até o dia em que ela apareceu. Nós estávamos sentados no banco da pracinha falando sobre as dificuldades de se entender os problemas dos outros. Eu ri tanto naquele dia, quando o seu sorvete caiu porque você não parava de olhar para aquela garota, né? Você ficou encantado por ela. Depois de 20 anos, você finalmente se interessou por alguém. E era uma garota muito bonita. Ela viu quando olhávamos e sorriu. Aí, dias depois, vocês formavam o casal de namorados mais bonito que eu já vi. Ela e eu nunca fomos apresentados, né? Eu não sei o motivo. Um dia, então, ela chegou de surpresa na sua casa. E eu estava lá. Mas ela fingiu que eu não existia. Olhou para você e perguntou por que você estava falando sozinho. Sabe o que você disse a ela? Você disse que às vezes gostava de falar sozinho e que tinha um amigo imaginário. Thank you.
talvez essa não seja a melhor maneira de terminar essa história. Mas nós precisamos fazer algo. Se você realmente quer me matar, puxe a droga desse gatilho e acabe de uma vez com isso. Vamos! Porra! Faça o que deve ser feito. Ou eu mesmo faço. Mas que merda! Você ainda não percebeu que nós somos quase a mesma pessoa. Só você pode destruir sua própria criação. Mate-se, de uma vez por todas. Eu já não existo mesmo. Na verdade, meu amigo, nada existe. Agora eu puxo o gatilho. A morte é engraçada, não é, meu amigo? Nunca estamos preparados para ela. E não é nenhum ato de coragem antecipá-la. Digo isso por experiência própria.